Os profissionais da contabilidade do Estado da Bahia, a partir de agora, contam com o Sindiconta em total sincronia com a classe. O Metanoia esteve presente com os envolvidos no assunto. O sindicato está em ascensão, está no mesmo nível do CRC, do SESCAP, e agora nós vamos trabalhar juntos, porque o sindicato tem uma diretoria agora bem consistente, as pessoas estão trabalhando conosco, agora todo mundo tem sua função, o sindicato está com uma linha de parceria muito boa, tem aliados, parceiros, nós temos assim, plano de saúde, nós temos assim, realização de vários cursos, e as coisas estão acontecendo do dia a dia. Então, vamos realizar agora três parcerias muito, muito boas a partir do mês de junho, que o sindicato vai assim despontar nacionalmente com uma situação muito boa para a nossa classe contábil. Graças a Deus, com o apoio de muitas pessoas, com o apoio do próprio profissional contábil, conseguimos dar uma organização na administração. Fizemos durante esse período mais de 23 cursos de capacitação para o profissional contábil. Participamos de mais de 30 eventos em todo o período, em todo o Brasil. Então, o que se pretende é dar continuidade a este trabalho com o intuito de valorizar, de capacitar, de a cada dia engrandecer o trabalho do profissional de contabilidade. O sindicato de contabilistas, ele é sempre um agente externo da junta comercial. Eu acho que sem um contabilista, sem esse sindicato para nos apoiar, a junta comercial não faz nada, porque ele trabalha diretamente com a legalização e arquivamento de processos na junta comercial e depende muito desse profissional, que evidentemente ele é muito importante, volto a dizer, para os trabalhos e os arquivamentos dos atos do registro mercantil. O Sindiconta da Bahia encontra-se totalmente reestruturado em busca de novíssimas soluções dos seus associados.